meus meninos, começando aí mais um vídeo, nós do cara de som. Fala aí, Marcos. E aí, Braco, beleza? Esse rapaz aqui é o novo modelo do canal. Ô, louco. Rapaz, conquista mesmo, velho. Conquista nada. As mulheres acabam com nós, moço. É o quê? As mulheres acabam com a gente. Ô, louco. Afina o piano, nós falamos. Afina. Ó, o Ney aí, ó. E aí, galera. E aí, né, as novidades, fala aí, o que vai fazer hoje? Ah, hoje vai experimentar uns boi bem diferentes. Uns 3 anos andando no mato, nunca viu gente, hoje vai dar bom. Tá em dia então, nunca vira corda. Ah, hoje o trem vai ser bem louco. Ó o cedeiro aí, ó. Fala aí, acabou com as novidades. Ah, vai lá dar uma olhada num treininho bem diferenciado hoje. E esse moletom ajeitado aí? É, você viu? Só pros VIP. Só pros VIP. Você tá doido. Então é isso aí, rapaziada, tamo junto. Chegar lá, nós filmamos mais. E aí, Calto, quem que vai no CDM aí? Eu vou hoje. Você que vai hoje no CDM? Vou experimentar isso hoje. Ei, rapaz, vai pegar gosto do negócio mesmo. Pois não vai ver que vai virar isso aqui. Mostrar a boiada ali, pode mostrar ali? Pode. E aí, Crebe, mentira. E aí? Com as novidades. Ah, bora, né? É mentira, vamos testar aí uns boi agora. Fé em Deus que nada vai dar errado. Vai dar certo, vai dar certo. E aí? Você tá zoando o cara aí? Não, é o cara do cigano lá. Hã? Cigano, fala lá, ué. Se Deus quiser, deu tudo certo. É. Deu certo, né? E aí, vai em qual? Qual? Tô achando aquele amarelinho lá, hein? Qual? Chifrinho lá, tá assim, fumado. O de cima ou de baixo? O de baixo aqui, ó. Vamos ver que sorteio, né? Vai dar bom, vai dar bom. Sorteio, se Deus quiser, vai dar bom sim, velho. Ninguém se machucar. Não, vai dar certo. Pra cima desse. Essa traia chique aí, ó. Nossa, lá do Batatais lá, né? É? É, uai, lá do Salgado. Grande Salgado. Marca ela no Instagram lá. Top, hein? Da hora, da hora. Qualidade. A boiada aí, ó. As onças, o bicho tá grosso, hein, rapaz. Agora que tiver no brejo, filma melhor pra vocês mais perto. Ah, como é que é? Não, não, louco, a cola. A corda tá seca, ah, não. Nenha, dá um curso pra esses caras, Nenha. Aí, cola aí, velho. Eu deixei aí, ué, não tá aí. Dá um curso pra esses caras, Nenha. Você que é peão velho? Ensina o cara a procurar a cola aí. Luva. Tem cola não, mano. Claro que tem, mano. Larguei aí, ué. Não tá achando o zíper. Não, ensina os caras, né? Ele não tá nem achando o zíper balado. Olha lá, que cola, velho. Você tá ansioso na amarelinha ali, no... Que cola, batendo nos ferros, você? Fala aí, né? Já testou os garrotes aí? Como é que é? Já testou. E aí? Pulou, vamos ver hoje, hein? Não, vai dar bom, vai dar bom. Cadê o isqueiro? Tava aqui. Ô, Crevinho. O cara ali tá meio abalado, parece, Creminho? Tá meio abalado, moço. Ah, tá pensativo, tá, anda pra lá, tá, pra cá, no curral. Também, o amarelinho quase arrancou a canela dele da última vez. É louco, é brabo, tá filmando. Tô olhando o trem lá, ó. Não, boiada tá grossa, tá grossa. Tá tirando, comendo de noite. Essa boiada engrossou. No fundo você põe aquela musiquinha pensativa. É, também. Sai cachorro. Você é doido? Porra, cara embora aqui trem aqui. O cara tá malado ali. Rapaz, não sei não aí, acho que. O que você acha? Pedir a sorteio, vai porque não vai fazer disso aí, né? Mas tá meio. Ah, fala que com esse medo dele aí, essas esporas de nó, ele vai por lá dentro lá e sortar. Vai por lá dentro? Vai. Não, não sei. Tá fora. Hein? Tava pensando aqui. Falei pra lá, ele vai colocar lá dentro e pedir pra sortar, né? Falei, você vai por lá dentro lá? Falando? Os caras, vocês estão com coisa séria. Se trem mata, fala assim. Mais um. É perigoso. Tá bom. Aí, Crebinha, aí é raiz, hein, rapaz? Agora eu vi que você é peão mesmo. Que amarra a luva assim é porque é raiz mesmo. Nossa! Uhul. Fechou, fechou, fechou. Rapaz, a boiada tá assadinha, hein, moço? É bom. Tá sadio, né? Olha, pelo liso. Devagarzinho, vai ajeitar isso. Deu. Quer que vai na onde? Quer que eu vou lá na... segurar a porteira? Quer que vai na onde? Vê se tem um rastel lá, acho que tinha. Olha o choque. Passar uma ligeira aí, que os bichos é meio novo, os bichos é meio... tá meio veiaco. Aí senão eles viram dentro do brejo. Quer ficar aqui, velho? Ah, eu fico, aí. Esse aqui eu fico, eu fico. Só sovando aqui, entendeu? Beleza. Distrair. Depois só você puxar aqui, ela sai. Tranquilo. Menino. Fibei, fibei. Fibei. Isso aí, vai acostumando aí. Sentando, põe os pés no ar. Dá uma apertada na corda do crebinho. Se aí, se ele tentar alinhar, tá em ordem. Tá sentindo a corda. Qualquer coisa, você põe o pé lá dentro do sovaco dele. Põe aquela perna um pouco pra trás. Duas pernas pra trás. Tá pra trás. Aí, bambeia a corda, cara. Bambeia. Pra ele apertar, você bambeia. Aí. Tá mansão hoje. Fibei, pera aí, deixa ele erguer a cabeça. Apertar ele certo. Vai ficar muito no sovaco. Fibei. Fibei. Mexidinho. Aí, do jeito que ele tá, pode apertar. Ó, passa pra trás do broco lá. Aquele dia levou os dois. Passa ela atrás do broco. Pode inverter ela. Deixa ela virar. Inverte ela. Aqui, ó. Assim, ó. Aqui, ó. Que é pra ela não pular pra frente, entendeu? Bora, hein? Tá bom, hein? Pode ir nele. Firmou o joelho nele. Vai firmando o joelho nele. Pode ir. Bora. Pega, vai não. Chega, chega. Oi. Deu bambi, deu 5 piques, contei aqui. Quer apertar um? Às vezes escapa atrás. Você... ele sim não vai segurar. Não, aquele dia ele já pulou sem. Não é que só deu bambinha, ele pulou. Eu tô dando palpite de sedenha, sou piano, nem sedenha não sou. Você vê como é que é? Nem sabe nada não. Só não sabe mais. Não, sabe. O Alan sabe mesmo. Tá sedenha. Ela é malvada, rapaz. Derrubou lá o rapaz lá. Sim. Eu? Vai tá aqui, Grebão. Põe o joelho primeiro. Vai, segurando, filho. Joelho primeiro. Não, só joelho só. Aí. Trem louco! Sai daí, galera. Peraí. Trem bravo. Peraí que tá sem... firmar ele minha braga. Vai ajeitando ele. Chega nele com pressão já, Crebinho. Mó sangue no olho. Você já chega arrancando a bruxa já. Aí, ó. Vai nele devagarzinho. Se ele falhar, deixa espalhar. Tá bom, boi, Crebão. Não tá esporado, não. Você tem as pernas, então? Pode. Se as pernas, pedir. Tá aqui, senta mesmo. Aí, pode sentar. O boi tá bom. Parangolê. Segura, Gabão. Sobe, sobe. Sobe, quebrão. Sobe, quebrão. Abre. Garapee. Vai fazer o que aí, seu Demar? Vou fazer uma fetosa nele aqui. Fetosa? Dá guardinha, Gabão. Oi? Ó o gás, rapaz do céu. Abre que ele vem, tem tudo aqui dentro, hein? Ah, égua educando boi de novo, rapaz. Olha o levando que ele quer lá. Ah. Cadê ele? Olha que veiaco, rapaz. Deixou o pé mesmo. Puxou o rabo dele aí. As costas, as costas. Libera a frente. Você prefere o da trás ou da frente? Olha as costas de novo aí, ó. Veio mesmo, rapaz. Você tá doido. Fecha a porteira do meio lá. Pega o choque lá. Cuidado aí, João. Mostra o homem que você é aí, ô. Ô, grebiço, sucuri, venenoso, rapaz. Na mão, vai, lixo. Deixa eu já abrir aqui também. Pera aí. Vai. Já fez a vetória, já, né? Já. Olha. Tá no gás mesmo. E aí, Caltre? Tava meio ansioso? Nada, tava com a bruxa no corpo hoje. O que aconteceu ali? Ah, nós pulou lá pra cima do bicho lá e deixou a vontade de Deus. Mas e aí, você tava andando, pensativo? Não, eu tava pensativo mesmo. Acontece. Vi ele pular semana passada lá, treme meio nervoso. Mas isso aí, velho. Firma o golpe. Semana que vem tem mais. Não, mas deu bom, deu bom. Deu bom, ninguém machucou. Bom demais. Não importa, ninguém machucar. Tá certo aí. Firmar. E aí, Alan, velho? Tem a dizer aí. Não pulou bem o garrote aí. Foi, pulou bem. Vai tá melhorar, né? Cada vez mais. Não, devagar vai. Vai ajeitando. Vai. E aí, Clebinho, sucuri. É Clebinho mentira ou sucuri? É sucuri, né? Fala o nome da história do sucuri. É, deixei off a história do sucuri, que é melhor. E aí, o que você achou da boiada aí hoje? Ah, boiada boa. Pulou bastante. O amarelinho deu melhorada da semana passada. O fumacinha parangolé também, que eu montei. É, os boi tá cada dia mais destacando, né? Melhorando mais a cada dia. E nós também, né? Que... não pode ficar pra trás, né? É, não pode ficar pra trás, né? É, hoje tem que exercitar, né? É, só ficar mesmo. Se coronavírus não pode sair pra lugar nenhum mesmo, então nós tá treinando em casa mesmo. Não pode ir pra rodeio em lugar nenhum. Então. Pode esperar os rodeios. É, esperar os rodeios. Esse negócio vai passar aí. Não, Deus quiser, vai dar bom. Vai dar bom, vai dar bom. Deus quiser, deu bom. E aí, ô, seu dinheiro, velho? E aí, cara? Fala aí, Ney. Boiada tá destacando aí, né? Mas vai firmar mais ainda. Se quiser vai dar bom. Não, já deu bom já. Já. Se quiser vai melhorar. Não, vai melhorando. E aí, seu Valdemar? E aí, Johnny? O senhor que é o tropeiro aí? Tranquilo. Não, estamos começando agora. Pra semana que vem agora vai chegar mais uns aí. Vamos pra cima. Não, é isso aí. Deus quiser vai dar bom aí. Deus quiser vai dar bom. E a pionada aí? Não, tá firme, tá. Positivo. Tá isso aí. Tá. Beleza. Graças a Deus tudo certo. Amém. Quer mandar um abraço pra alguém aí? Pessoal da Biporanga aí, pessoal de Guapiaçu que tá prestigiando nós aí. Oi lá, ué. Vocês aí, valeu. Ô, tamo junto. Tamo junto. Alô, os meninos firmes, terminar por aqui, certo? Acabei de chegar aqui em casa, vou começar a editar o vídeo aqui. E obrigado a todo mundo que vem se inscrevendo no canal, batemos 75 mil inscritos aqui agora essa semana. Tamo rumo aos 100 mil inscritos, lembrando que 100 mil inscritos vai ter sorteio do canal. E vem muita novidade aí. E é isso aí, muito obrigado a todos que vêm se inscrevendo no canal. Muito obrigado aí por todo mundo que está acompanhando aí os vídeos. Já tô quase 100% do acidente da coxa. E só isso mesmo para falar. Tamo junto, até mesmo, até o próximo vídeo. Se inscreve, não deixa de dar like, não deixa de seguir no Instagram a gente e os nossos patrocinadores, certo? Tamo junto, é isso mesmo e tchau mesmo.